Olá, sejam todos muito bem-vindos aqui ao Jornal do Oeste. O Tem de Tudo está só começando hoje. Hoje a gente começa mais cedo, de manhã, em horário de professor mesmo. Estamos com a presença do chefe do Núcleo Regional da Educação, o senhor José Carlos Guimarães. Bom dia. Bom dia, Bruna. Um prazer tê-lo aqui, viu? O prazer é meu. Mas falar de educação é sempre muito bom. Sempre muito bom falar de educação. Bom, eu por 36 anos, né? Então, ligado à educação. Então, para mim, é sempre, vamos dizer assim, educação já faz parte do meu dia a dia. Do teu DNA já faz. Está aqui no DNA. Está no DNA. Bom, eu vou falar aqui das manchetes da edição de hoje, desta terça-feira, 27 de outubro. Tivemos uma chuvinha gostosa ontem, mas não é para se animar muito. Hoje, amanhã e depois da manhã vai ficar uma temperatura desse jeito, de 15 a 33 graus, mais ou menos. E mais uma previsãozinha de chuva aí na sexta-feira. Mas a gente reforça a importância da economia de água, não lavar calçada com mangueira, varre, né, a calçada e tudo mais, evitar lavar o carro. Se for lavar o carro, lava com o balde ao invés de com a mangueira também, economize água. Tome banho mais curto, desliga a água ali enquanto está se ensaboando, porque nós não estamos com risco ainda de contenção. Porém, estamos próximos, né? A Sanepar está pedindo para tomar esses cuidados. É importante tomar esses cuidados em todas as regiões do estado do Paraná. A gente não quer viver o que a capital do estado e a região metropolitana está vivendo, né? Com revezamento de água aí de 24 horas e tudo mais. Isso é muito complicado. Vamos evitar que isso aconteça aqui na nossa região. A gente traz então as informações sobre a revitalização do ginásio de esportes lá em São Miguel do Iguaçu, um pouco do boletim sobre a tilápia e outros produtos agropecuários que cresceram e se desenvolveram aí no boletim semanal da Secretaria de Abastecimento e Agricultura aqui do estado do Paraná. E trazemos também algumas informações sobre as eleições de 2020. E uma informação muito importante, que inclusive abrange aí o Núcleo Regional da Educação, que mesmo com todo o processo de pandemia e tudo mais, a estrutura das penitenciárias aqui do estado do Paraná tem um destaque importante, está em quinto lugar da quantidade de presos trabalhando no momento, em terceiro lugar na educação. Isso é muito, muito positivo. Está em terceiro lugar no trabalho e quinto lugar na educação. São 6.691 detentos matriculados no ensino médio, em cursos profissionalizantes e em atividades complementares. Essas informações foram passadas pelo DPEM Nacional. Parabéns pelas ações aí da Secretaria de Educação e da SESP, porque isso é fundamental para tentar evitar que ele volte para o crime depois que sai de lá, né? E a gente trouxe aí também como destaque principal, e é por isso que o professor está aqui hoje, para falar sobre o governo do estado que indicou três colégios para o programa cívico-militares aqui no estado do Paraná. São 215 colégios, instituições indicadas em 117 municípios, e a gente teve aí a sorte de ser contemplado, né, com três indicações. Como que está sendo essa implantação, esse estudo aqui para o município de Toledo? Então, Bruna, o interessante que você falou, né? Nós tivemos a sorte de ser contemplado, né? Então, são 215 escolas nesse primeiro momento. Só deixa eu fazer um apêndice. A sorte, porque nós temos hoje uma média de 1.600 colégios estaduais em todo o estado do Paraná, né? Por isso que a gente fala que é um número pequenininho que está abrangendo. Isso, né? Então exatamente isso que eu ia falar, né? Toda a quantidade de escola pública que nós temos no Paraná, o nosso núcleo regional de educação, que compreende toda essa região, 16 municípios, né? Nós fomos contemplados com 8 indicações, né, Bruno? Então, são 3 indicações para Toledo, 2 para Marechal Cândido Rondon, 2 para Guaíra e 1 para Palotina, né? Então, dentro de um processo bem, bem democrático, visando então as cidades maiores do nosso núcleo, né? Para que, principalmente pensando assim, nos municípios onde tem 2 ou mais escolas, né? Para que a sociedade pudesse ter, assim, a liberdade de escolha, né?
Então, querendo que seu filho estude numa escola cívico-militar ou que continue estudando numa escola tradicional, como sempre nós tivemos. Como que você, hoje e amanhã, está sendo feita essa consulta pública, certo? Isso. E como que as coisas estão funcionando, assim, de um sentido geral? Quem pode votar? Então, essas escolas indicadas para se tornar escola cívico-militar, a comunidade escolar tem que ir lá e dar o seu parecer, né? Então, tem que chegar lá e dizer que quer a escola cívico-militar. Quem pode ir lá fazer essa escolha? Então, todos os responsáveis de alunos que têm filhos matriculados nessas escolas indicadas, professores que estão trabalhando atualmente nas escolas e funcionários. Uhum. Aluno não pode votar, né? Aluno maior de 18 anos. Só maior de 18 anos. 18 anos. E o pai que tem mais de um filho? A votação é pelo CGM do aluno. Então, a família que tem dois filhos ou mais, ele vota por filho. Quais são as escolas que estão contempladas em Toledo? Toledo, o Jardim Maracanã, o Antônio José Reis e o Novo Horizonte. É um no Copagro? O Copagro, Belo Horizonte e o Maracanã. E no Maracanã mesmo, só para que a comunidade entenda. Isso. Aí a gente vai fazer perguntas claras, assim, para todo mundo que está nos assistindo entender. Um bom dia, Juan Pablo Matoso, a Gramilda Camilo Andrade também está dando bom dia, a Leia Ismael, um bom dia com um tchauzinho, toda animada, um bom dia para você, Leia. Quem vai poder estudar nesse colégio? Porque a gente sabe que existe o georreferenciamento, né? Uhum. Como que isso vai funcionar? Então, é muito importante esse esclarecimento, porque a sociedade, do modo geral, tem ideia assim, da escola militar, onde o aluno tem que fazer um processo de seleção, os professores vão passar por um processo de seleção, né? Então, na escola cívico-militar, isso não tem. Então, fica bem claro, né, que os alunos que já estão estudando na escola e as famílias querendo que eles continuem lá, vão poder continuar sem problema nenhum, né? As novas matrículas vão chegar a essas escolas pelo georreferenciamento ou pelo fluxo, que já é o sistema hoje adotado pela Secretaria de Educação, né? Então, é muito importante ficar claro para as pessoas, né, que o Colégio Cívico Militar, ele continua sendo um colégio da Secretaria de Educação. É uma escola que continua sendo, tendo a mantenedora, a Secretaria de Educação, né? Então, todos os projetos, todo o apoio que o aluno sempre recebeu, por exemplo, salas de recurso, salas mais aprendizagem, e todos os projetos que vêm em apoio ao aluno, então todos esses projetos permanecem, né? O professor continua sendo aquele professor que já está trabalhando na escola, ele continua sendo o professor da escola cívico-militar. É importante também deixar claro, Bruna, que o diretor da escola cívico-militar, ele é um professor da rede, né? Então, a SEED não está militarizando a escola pública. Ela está buscando uma parceria com a Secretaria de Segurança para que a escola tenha mais segurança, mais organização, né? Que os professores possam dar uma aula mais focada no conteúdo, né? Os pais possam mandar seus filhos para a escola e saber que lá é um ambiente mais seguro, né? Então, essa é a parceria da Secretaria de Educação com a Secretaria de Segurança Pública. E vocês, só fazendo um reforço aí, se você se interessa, está nessa comunidade escolar e tem interesse ou não desse processo, você tem que fazer parte dessa consulta pública, não adianta depois reclamar, né? Agora, eles foram três colégios indicados. Se aprovado, vai poder partir para esse processo, né? Exato. Senão vai ter mãe aí desesperada daqui a pouco. Mas e se eu não quiser, como é que funciona? Então, assim, ó, é muito importante nesse momento, porque, assim, ó, eu já tenho dito em outros momentos, Toledo, de um modo geral,
sempre pediu uma escola neste modelo, né? Então, eu vejo lá, desde que eu assumi o núcleo de educação, eu tenho assim, recebido muitos pedidos. É uma demanda popular, né? É uma demanda que hoje, vamos dizer assim, a sociedade quer um modelo diferente, né? Então, nesse momento é muito importante essa reflexão para que não deixe passar, né? Porque, olha, Toledo foi oportunizado. Então, agora está nas mãos dos pais decidirem se querem ou não uma escola cívico-militar, uma escola diferente para seus filhos, né? Então, é muito importante essa reflexão. Quer dizer, não dá para deixar passar esse momento, né? Porque se passa, aí até conseguir de novo é complicado, né? Então, esse momento é o momento do pai, do responsável de aluno, decidir o que ele quer para seu filho. Qual é o melhor para seu filho, né? Então, essa é a reflexão que a família tem que fazer. E se os colégios forem contemplados definitivamente com todo esse processo, se a mãe e o pai não quiserem manter o aluno lá, eles podem pedir transferência para outra unidade? Pode transferir para outra unidade, sem problema nenhum, vai ter essa liberdade, né? Tá. Como também, se a família mora numa outra região e tendo vaga naquela escola, ele pode também levar seu filho para estudar naquela escola, né? Sem processo de seleção nenhum, tá? E vai haver inclusão de não é matéria, né? São cursos... É matéria, né? Que tem uns conteúdos diferenciados também para essas escolas. A escola cívico-militar, ela tem uma carga horária maior do que as outras escolas, né? Então, o aluno vai ter 6 aulas. A escola tradicional hoje tem 5 aulas por dia, né? Então, a escola cívico-militar vai ter 6 aulas, tá? E vai ter também a disciplina cívico-militar, que é uma disciplina onde se trabalha a ética, a moral, o respeito, né? Aquilo que a sociedade anseia tanto e que a gente tem que trabalhar no dia a dia, né? Tem que manter presente. Então, eu acho que a pessoa ter uma boa índole, né? A pessoa ter uma questão moral, né? Então, acho que isso é importante no ser humano. E a cívico-militar, então, vai trabalhar tudo isso. E tem também alguns outros focos também, né? Direcionado à economia doméstica, educação financeira, cidadania, né? Então, são trabalhados também na escola cívico-militar, né? E claro, são ideias, propostas, tudo é novo, né? Vai demorar uns 2-3 anos para as coisas irem se acomodando. E, de repente, quem sabe isso vire conteúdo de disciplina das escolas de uma forma geral, né? Porque como é importante você saber lidar com o dinheiro. As pessoas não têm muita noção, começam a ter noção, né, Gustavo? Gustavo é nosso estagiário aqui, começa a ter noção depois que tem que ir para o mundo trabalhar, né? A educação financeira é muito importante na escola, né? E não só a educação financeira, como também a cidadania, né? O aluno, a criança, desde criança, pequeno, adolescente, né? Já entendendo todo esse contexto social, o respeito pelo social, acho que isso é muito importante, né? Então, muitas vezes a gente percebe assim que o adolescente, ele tem dificuldade para entender tudo isso, né? Então, se é trabalhado na escola, isso vai contribuir muito, né? Positivamente. Bom dia, Lisete Guti, Marta Machado Camargo, um bom dia. Fazia tempo que eu não dava bom dia para vocês duas, né? Esses dias até as meninas me escreveram aí dizendo que estavam com saudade do bom dia. Mas com a ausência do Márcio aí de férias, então eu tô mais à tarde mesmo, dando boa tarde para todo mundo. Bom, professor, muito obrigada pela tua vinda aqui. E eu acho que é importante dar uma reforçadinha aí para a comunidade escolar se engajar nessas eleições hoje e amanhã. Nessa participação democrática importante que o governo do estado está abrindo, porque depois não adianta ficar reclamando que não é escutado, que não é ouvido, que, né? Isso é o que eu falo, porque a gente ouve muito aqui. Ah, porque não dão bola porque a gente precisa, porque não dão bola porque a gente quer. Mas você está participando da tua comunidade escolar, você está dentro da escola.
Eu acho assim, lembrando que essas escolas que agora foram indicadas, é um momento de uma reflexão, como eu já falei antes, né? Eu gosto de usar o termo reflexão, porque a pessoa tem que saber o que ela quer, o que é melhor para ela, né? Então, independente do que os outros estão falando, é importante ela saber, não, isso é melhor para mim, né? Então, assim, eu acho que há professores, então, tem que também fazer essa reflexão, que escola ele quer trabalhar, né? Então, a gente percebe que eu fui diretor de escola há tanto tempo, né? Então, o que eu mais ouvia lá como diretor de escola era o quê? O professor reclamando que a sala de aula estava uma bagunça, não tinha condições de dar aula porque os alunos não deixavam, né? Aluno agredindo verbalmente o professor o tempo todo, muitas vezes tentando agredir até fisicamente, né? Então, tudo isso o professor tem que refletir agora. Quer dizer, essa parceria na escola cívico-militar vai melhorar tudo isso? Vai melhorar com certeza, né? Eu acho que os pais também têm que fazer reflexão. Eu estou mandando meu filho para a escola e eu sei que lá ele vai estar seguro, lá tem pessoas cuidando dele, né? Com um tempo maior. Então, também eu acho que é importante essa reflexão, né? Então, o pai, a mãe, enfim, o responsável de aluno, até os professores, ir lá e dizer, sim, eu quero a escola cívico-militar. Então, é oportunizar para que aquela região, aquele bairro, né? Então, tenha uma escola diferente. Então, eu acho que isso também é democrático. Nós temos, são 29 escolas em Toledo, né? Então, nós estamos propondo apenas 3. Então, eu acho que não tem forma mais democrática do que isso, né? Então, eu querer estar numa escola cívico-militar ou eu não querer estar numa escola cívico-militar. Ninguém está impondo nada. Ninguém está impondo nada. Deixar bem claro, né? Isso. Então, é a decisão agora que a família tem que tomar. Mas eu digo assim, mesmo naquela região, por exemplo, onde tem lá o Jardim Maracanã, por exemplo, né? Nós temos outras regiões, outras escolas também nas proximidades, né? Então, oportunizar aquela escola não significa tirar o direito daquela família que não quer estudar numa escola cívico-militar, porque naquela região tem outras escolas próximas, né? Então, eu acho que é oportunizar aqueles que querem uma escola cívico-militar. Bom, pessoal, está na mão de vocês, a comunidade escolar tem que se fazer presente nessa hora e tem que refletir mesmo, como o chefe do mundo falou, porque processos democráticos assim são raros, eram raros de acontecer, né? Um tempo atrás a gente sabia que isso não acontecia e agora tem. Quando a gente fala em democracia, a gente tem que saber muito bem o que nós estamos exercendo e é a nossa opinião que está sendo válida. Professor, mais uma vez, muito obrigada. Eu que agradeço. Um bom dia para você, Lourdes Bueno. Um bom dia para todo mundo que nos acompanhou agora e vai nos acompanhar ao longo do dia aqui no Facebook e também no nosso site, jornalweste.com.br. Daqui a pouquinho o Gustavo está baixando o vídeo lá para vocês poderem assistir, tá bom? Um beijo a todos, fiquem bem, fiquem com Deus. Se cuidem, tchau, tchau. Já é.